Estamos aqui com o Isaac Lopes. Isaac, me diga uma coisa, garotão novão, né? Um dos novos talentos revelados pela Globo. Tá muito metido, Isaac? Protagonista vai na fé, protagonista em ritmo de Natal, protagonista de família tudo. Menino, não tá brinquedo não, né? Cara, eu tô muito grato, tô muito feliz, porque eu tô num momento muito próspero da minha carreira, Deus tem me abençoado de uma forma muito abundante, eu tenho pessoas ao meu lado que me dão base, que me dão conselhos, então consigo, a fama não subiu pela cabeça, eu sou muito centrado, porque é o nosso trabalho, é um trabalho como qualquer outro, mas a consequência é o reconhecimento, e graças a Deus eu tenho tido um reconhecimento muito incrível, muito grandioso, é isso, eu só tenho a agradecer a Deus, as pessoas que me deram essa oportunidade, que vem me dando oportunidade, e é isso, muita luta, muita dedicação. E é o seu talento também, porque não caiu nada no colo, foi de ralação, né? Exatamente, a gente se dedica muito, a gente faz aulas, e isso é a consequência de um bom trabalho, da ralação, uma hora chega, né? A gente joga pro universo e chega. Exato. Agora, o que que você traz da sua relação familiar pro personagem? Da minha relação familiar? Cara, eu trago incentivo, principalmente o incentivo que minha mãe me deu, a base que minha mãe me deu. Eu venho de uma família que o foco, em primeiro lugar, era educação. O estudo era em primeiro lugar, a educação era em primeiro lugar. Então eu venho de uma base muito forte, de respeito, a empatia. Em primeiro lugar, assim, então, sem sombra de dúvida, de família é tudo, e eu devo muito às pessoas que estão ao meu lado. E o Plutão, ele tem isso um pouco, né? A mãe dele, eu acho que de certa forma incentiva ele, mas ela ao mesmo tempo é uma mãe muito acolhedora, ela quer que ele esteja presente, mas o Plutão é muito independente, então é isso. Ah, bacana, muito sucesso, viu? Pra nós.